como maior vilão? Era muito massacrado aqui no Cinzeirão. Às vezes a dinâmica era ir pra ser bombardeado, era o mais bombardeado. Faz um jogo muito chato. Cadê um chá? Para o narcisista. Suga muito energia. Moleque, eu não vou olhar mais no olho dele. Você quer saber? Ele é manipulador. Quer uma pessoa mais pisoteada que o Davi? O Davi não pode nem abrir a boca. Eu não sou daqui, eu não tenho amor, sou da Bahia. O que é que eu tô fazendo de pra estar tá chegando nesse nível, entendeu? Ah, e não se esqueçam de se inscrever no canal e deixar o seu like para mais conteúdos como esse.